Fala pessoal, sejam todos bem-vindos ao canal. Galera, hoje tem um recadinho para vocês, especialmente para quem mora em BH e região, Belo Horizonte e região metropolitana. Você que quer ganhar dinheiro, quer empreender e ganhar dinheiro, né pessoal, revendo camisa de time, esse é um recado especial para você que é de BH e região. Pessoal, a gente está com um atacado nosso aqui, a gente está na região de Venda Nova, em Belo Horizonte. Você que está pertinho aqui de nós, eu convido a vocês a conhecer o nosso atacado. Nós estamos localizados na rua Padre Pedro Pinto, 1192, no bairro de Venda Nova. O shopping aqui, pessoal, chama Nosso Shopping. Você pode vir aqui e estar conhecendo o nosso atacado. Pessoal, estava atendendo o cliente aqui agora, né? Não reparar na bagunça, não. A gente estava levando as tailandesas. Aqui, ó. A gente tem tailandesa no atacado. A partir de 10 peças, pessoal. Aqui, ó. Nosso atacado. Você levando acima de 100 peças, a gente faz preço quase de custo, pessoal. Aqui, ó. Só as réplicas, só as diferenciadas mesmo. Tailandesa 1.1, legítima. Ó, pra você ver, é tudo bet aqui, ó. Galera, você pode vir aqui a partir de 10 peças, essa peça de atacado. Se tiver interesse aí, ó, você pode mandar mensagem pra gente, agendando sua visita. Ou então você pode vir diretamente na nossa loja. Igual eu falei com vocês aí, é a rua Padre Pedro Pinto, 1192, lote 34, em Venda Nova. E galera, a gente levou muito, muita tailandesa. Tailandesa no atacado tá com preço especial aqui, ó. Tá 45, mas você levando acima de 100 peças, a gente faz um precinho bacana pra você. Pra você ver, ó. Essa do Chelsea também relíquia, é o manga longa. Você levando as 100 peças, a gente faz até R$ 41 pra vocês. Muita novidade. Aqui, ó, tem as primeiras linhas também, aqui, ó. Você que é de BH, quer revender a camisa do Cruzeiro Atlético. Tem as femininas do Cruzeiro aqui, ó. Promoção, essa aqui do ano passado. Essa feminina do Cruzeiro tá sendo 25. As do Atlético aqui tá sendo a 30. A gente também tem a nova aqui, ó, da Atlético Mineiro. Essa primeira linha, essa tá mais cara, pessoal. Só você nos consultar aí. Tem a nova do Cruzeiro também aqui, ó. Tem muita, chegou muita novidade, galera. Nova do Cruzeiro 2023. Aqui, pessoal. Tem um conjuntinho de basquete. Aqui, ó, tem muita primeira linha. Pode vir aqui, pessoal. Você vai ser bem atendido. A gente tá aqui das 9 às 6 da tarde. Você pode vir conhecer nossa loja aqui. Pode estar também, tá conhecendo nosso Instagram, nosso site. Também deixar o link na descrição. Também na descrição do vídeo tem um link do nosso grupo. E tem as mais vendidas também. E lá tem mais tailandês aqui, ó. O cliente fez uma baguncinha aqui, mas levou bastante, ó. Olha essa do esporte aqui, ó. Tailandesa. Olha essa aqui, Sampdoria. O cliente vem aqui, ó. O cliente sente casa, pode ficar à vontade, a gente não liga não. Comprando, galera. Que mal tem. Aqui, ó. Tem as mais vendidas, que são as básicas, a segunda linha. Aí você pode fazer o seguinte: você pode comprar no atacado. Você pode misturar a segunda linha com as primeiras linhas aqui, ó. Tem primeira linha aqui dos times do Brasil, tudo. Todos os tamanhos. Tem Palmeiras, tem Flamengo, tem Vasco, Fluminense, Corinthians, Cruzeiro Atlético. Tem PSG. Você pode misturar aqui, ó. Essa camisa da França, linda demais, ó. Essa relíquia aqui é da Alemanha. Você pode misturar aqui, ó, com tailandesa, com a segunda linha adulto, com a segunda linha aqui, ó, infantil. Infantil, todos os tamanhos a gente tem. A gente também tem aqui, ó, conjuntinho infantil. Você pode fazer seu kit no atacado, pessoal. Bom, galera, tava atendendo cliente aqui. Aqui não para, não. Aqui é assim mesmo. Aqui, ó, a gente tem a plus size, né? Essa camisa plus size de time. Vou tirar uma aqui pra vocês verem. Opa. Aqui, ó. Real Madrid, né? Real Madrid agora tá na final da Champions. Camisa muito bacana. Plus size a gente tem. Preço muito bacana também. A gente tem aqui as novidades, né? Dando toda, ó. Como mostro pra vocês em todos os vídeos. Tem do tamanho P, M, GGG. Tem muita coisa aqui, ó, pra chegar também. Chega novidade pra gente aqui quase todo dia. Deixa eu mostrar uma novidade pra vocês aqui, pessoal. Deixa eu ver aqui. Flamengo aqui, ó. Flamengo também vende muito aqui, ó, em BH. Você pode estar comprando, que você também é, se você também é do interior de Minas Gerais, a gente envia pelos Correios, o frete é bem barato pra quem mora em Minas Gerais. Esse vídeo aqui é especial pra você que mora em Belo Horizonte, região metropolitana. Você que tem uma lojinha aí, ó, é só vir aqui na nossa loja, ó, e nos procurar, Bad Sport Shop. Se você tiver interesse, é só entrar em contato conosco através do WhatsApp. Os links vai estar na descrição. E pessoal, chegou essas camisas retrô do Cruzeiro aqui, ó. Tá vendendo muito, do Atlético também, ó, anos 80. Essa camisa em linho, linho tricô.
Tem de todos os tamanhos. Muita coisa bacana mesmo, pessoal. Aqui também tem uns cavalinhos aqui, ó, no atacado. Aqui também tem as garrafinhas de Cruzeiro Atlético. Muito show de bola, pessoal. Bom, pessoal, é isso aí. Eu convido a vocês aí, ó, se você é da região de Belo Horizonte, região de Venda Nova, região metropolitana aí, todo mundo que quer ganhar dinheiro, que quer empreender, é só vir aqui no nosso atacado. Tem preço bacana, tem qualidade e tem diversidade, ó. Vou mostrar pra vocês aí da tailandesa, né? Ó, essa do Torino também, ó. Chega pra gente aqui toda semana camisa nova, camisa de qualidade. Essa do Atlético do Mapa, que também tá com preço bom. Essa aqui já é relíquia, viu? É só você vir aqui, pessoal, de 9 a 6 na rua Padre Pedro Pinto, número 1192. A gente tá aí pra atender vocês. Infantil também tá vendendo bastante, ó. Faz o seu kit aí. E é isso aí, galera. Muito obrigado. Deixa aquele like. Um abraço a todos de BH. Valeu!